Então, a produção deu um tema a cada um de nós. Aliás, deu um tema geral e um tema errado. Portanto, há um impostor entre nós. Eu só sei o que a produção me disse, ele só sabe o que a produção lhe disse, e ele só sabe o que a produção lhe disse. Vamos ver no que é que isto dá. Pá, não sei. Foi assim uma ideia um bocado à toa. Vamos começar. E agora, para começo do jogo, a apresentação dos temas. Tema do Pedro, transporte. Tema do Becas, também transporte. O meu tema, lugares. Que comece o jogo. Letra A. Começamos quem? Quem é que começa? Ai caralho, já está a olhar para mim. Letra A, mas é suposto eu dizer uma palavra a ver com isso. Relacionado ao tema? Sim. Mas é bem fodido. Que imagina que eu sou o impostor. Eu digo uma coisa, eu falo logo. Aposto que eu sou. A graça está aí. Deve ser. A Epá. produção. Letra A. Andar. Produção. Faz sentido? Ok. João? Aeroporto. Avião. Letra B. disseste. Eu disse avião. Disseste aeroporto. Viajar. B! O quê, bro? O gajo deu viajar. Viajar. E que eu deu? Santiagovski. Viajar. Na Vila Nova de Gaia. Pensei em viajar. Eu pensei em O que é viajar. que aconteceu? Caetano. Não, eu não O que sei é que aconteceu na cabeça do gajo? Ai, que tanque incrível, mano. Como eu estava a dizer? Vamos contar viajar. Não. Aquilo ainda por cima disse com V, nem foi com B. D. Foda. Não estou a lembrar mesmo de nada, bro. Bicicleta. Bicicleta. Ele está a suspeitar de mim. Ele está a suspeitar de mim. Bicicleta. Bebeu um chazinho. Posso dizer? Vai. Bósnia. Eu já sei quem é o impostor. É o João. Mas como é que foi do aeroporto para a Bósnia? Calma. Aeroporto e Bósnia. Ele disse. Qual foi o tema que ele lhe deu? A ti foi transporte, certo? Sim. Ok. Mas do aeroporto para a Bósnia é grande assalto. Isso é o quê? Imigrar? Qual é que foi o tema? Tens que dizer o tema. Tu és impostor. Foi lugares, estás a ver? Lugares, é bué vago. Lugares? Um aeroporto é um lugar, tipo, a Bósnia também é um lugar. Estás a ver? Tipo, puto, tipo, ele podia dizer país, Oh, dizia Bósnia, mas tipo, Segunda ronda. Segunda ronda. Ok. Já voltamos. Bósnia. Bósnia, viagem. Começa daqui, se calhar. Querem começar tipo na letra C? Letra C. Pode ser. Ok, espera, não sei. Ok. Ordens aleatórias, pode escolher a produção. Sim. Ok, já. Letras aleatórias. Viajar. Dá aí uma letra, produção. É preciso pensar tanto numa letra. Eu não sabe. D. Começa assim? Começa tu. Eu? Conta pelas. Eu sinto que com o passar dos anos eu estou a ficar mais burro, sabem? A sério, mesmo a sério. É o brain rot. amigo. É a pressão. É a pressão do jogo. Yeah. Confio. Diospiro. Duran. Não vai. Está no ninho. Letra. B. Panqueca. Pêssego. Posso dizer em inglês? Não. Não. É que eu não estou a ver. Não há mesmo Eu demorei palavras. tempo, agora tu também demoras. Não há mesmo palavras. Não há palavras, impostor. Pistácia.
Alright. B. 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 Viajar. B. B. Sim. B já foi? Ah não. Ah, foi no outro. Bem, não foi. Eu disse B. Brócolo. Banana. Você... É que eu ia dizer essas palavras. Paulo com carro. Zebra. Com B, né? Aham. Batata. Está reunido. Bom tema, produção. Está aí tudo bem, certo? Produção. Estamos todos produção. corretos, ok. R. R. Pi. O Pi. R. R6. Não. Repolho. Rabanete. Aí, pá, eu esqueço das palavras todas. Eu não sei palavras. Também estou assim. Não há, mano. Juro que não há. Não há. Posso repetir uma palavra de vossa? É que eu ia dizer a mesma palavra. Acho eu. Qual? Rabanete. Está bem, vá. Então, mas és primeiro agora. Está bem. Qual? M. M. Molho. Marmelo. Eu acho piada essa palavra. Marmelo. Marmelo. Manjericão. S. Sou eu? Não. Já está. Não, vai ser João. Pô, ainda não começou eu. Tipo, pode ser só uma palavra tipo, ou um conjunto de palavras. Tipo, um conjunto que começa com coisa. Estou só a Gaita perguntar. de foles. Salada. S. Salsa. Salsicha. Healthy. Sabiam que Sim. Letra. Diz. 50% da salsicha é feita de sal? E o resto é sicha. Não estava a acreditar. Ok. Eu quando disse sabiam que a 50% ele já sabia. Não sabia, tipo, eu sabia, mas estava tipo bué fundo. Eu tive de buscar bué fundo. É a letra A. Ah, Agora é o momento em que eu dizia Andorra. Andorra. Alimento. Nem teve tanta piada. Isso nem faz sentido. Avião. Aí eu vou vomitar o chato. Aí é com caralho. Meu Deus, olhos. Conta o alimento. Ah, pois eu não disse a mim. O gajo começou. Ah, não conta. Não sei, diz-me. Conta. Já estou fixe. Não há nada, puto. Não há nada. Alimento. Epá. Esquece. Posso dizer o meu? É para a ordem de chegada, bem. Arroz doce. Estás com olheiras. Putz, estou O velho. que é que tu disseste? Arroz doce. Alperce. Bora, produção. Vai. Alperce. Está feito? O que eu disse? Está feito. Está feito. H. Aí, vai. E a H é bem difícil. Hambúrguer. Homogéneo. A cena é que essa palavra é inglesa, estás a ver? Tipo, nem sequer é uma palavra portuguesa. Não, existe a versão portuguesa. Existe escrita da forma portuguesa. É Então, encostada. então como é que Não é é em origem português? portuguesa. Sandes? Não, tipo, É isso, difícil. isso é uma palavra emprestada. Tipo, É pá, não é nossa, estás a ver? não há nada com H. H se calhar não é fixe. Exato. Helicóptero. De ataque. Mas disseste, se calhar, tipo, a próxima ronda se calhar não dizes. F.
Fez Cama Queen. Isto é duelo. Isto é duelo. Estou à tua espera. Framboesa. Frango. Foda-se. Framboesa, frango. Ui, O João está não com. existe palavras. O João está com frutas e legumes. Então, mas adivinhar o tema? Ou Não adivinhar- sei, estou a dizer que tu és impostor. Já, eu também. Não, O eu gajo acho que és disse tu. hambúrguer. Eu acho que és tu, eu acho que és tu. Como é que sou eu? Tu disseste Não. hambúrguer. Não, tu depois percebes. Eu sei que depois te percebo, só que isto é o debate. Bro, toda a gente aqui falou de comida. Yeah. Preferem dizer os temas ou o Ian diz quem é? Diz primeiro quem é o impostor, depois nós Não é o dizemos Ian, quem. produção. A produção, vê? Quando só um bobinho. Por cima do nome dele. É o Pedro, vês? Lanche. Hã? Lanche é o nosso tempo. Lanche? Lanche. Lanche. Sabes porquê? Puta, eu lanche grande a frango, caralho! Um gajo com fome. Sabes porquê que eu disse hambúrguer? Marcha. Porque o lanche dele é diferente. Ele disse-me fast food, mas eu usei o lanche em Portugal e lanche no Brasil. Lanche pode dizer tipo lanche, tipo um vou buscar um lanche. Caguei-me já agora. Framboesa. Sim, lanche fruta. Frutas podem ser lanche. Eu agora no jogo, porque eu falei lanche, tipo, eu falava letras e ninguém falava fruta. Tipo, Ele só diz fruta, Ele já. estava a dizer bué fruta. É só um noite de frutas. Não, mas ele trola o bué, estava bué foda. Tá, foi um bom game. Obrigado pela edição. Obrigado. Epá, tinha outro jogo, mas se calhar assim de seguido não. Tens algum tema? Que eu não tenho nada. Deixa eu ver, o que é que eu tenho aqui? Alguém disse jogo. Ah, isto é um jogo. Perdi o jogo! Eu perdi o jogo, a produção perdeu o jogo, o público perdeu o jogo. Aqui está. Agora. Tenho uma questão. Se vocês participassem num programa, ou se fôssemos todos juntos para um programa, qual é que era? Quem quer casar com o agricultor? Eu ia. Ei, não, quem quer casar com o gaiteiro? Nas terras de Miranda. Um programa com zero audiência. Caçarilho. Cuidado, não quero ser calado neste episódio. Tem que ter cuidado. Mas já, eu acho que ia brainstorm já. Eu não ia. Eu acho que Está não. a ser burro. A minha era a nossa. Eu acho que não ia correr bem o Joker. Porque depois perguntam-me em que ano foi escrito a peça, não sei quanto. Tipo, há perguntas que não dá. Há perguntas que não dá mesmo. Como é que é? O preço certo sempre tem aquele skill gap em que tu estás tipo, ok. Não estou começar a ser deixado. Eu era gajo de participar nisso, era gajo de participar. Não curtia participar, não sabem, porque ia ficar bem com. Desculpa lá, estou-me a ligar. Oh puta! Prankzinha, obrigado produção. Obrigado produção. Eu esperei antes por este momento. Por isso é que eu estava a ouvir ainda há pouco. Oh puto. Tu Esperei. tinhas falado no ginásio que ias meter o toque de iPhone. Pois Não é. falaste que era para isto. Nem tínhamos falado no podcast. O quê? Muito bom. Na altura que tu me falaste de meter o toque de iPhone. Já foi há uns dias. Já foi há bem tempo. Pá, aconteceu e eu quis aqui mostrar da melhor maneira possível. Ele dá flex do Nokia. Mas é Certamente. grande a cena para quando me estou mesmo a ligar e eu saco isto, é uma coisa. Isto é FaceTime, não? Não, mas olha, tem time. Tem time. Vou estar a câmera. Aí dei link às horas a que estamos a gravar. Fudeu. São 3 da manhã, caralho. Oh, grande tema de podcast, temos de falar desse riso. Tu tens um riso novo. Tenho um riso Tu tens um riso novo. O teu riso não é esse. Eu update. Tu começaste. O teu riso não era esse. O teu riso não era esse. Não sei. Foi update. Às vezes eu começo a fazer. Uma vez estávamos lá, estavas a tocar a bateria, aconteceu qualquer cena e tu. Eu tipo, o que é isto? Isto é Às novo. vezes ainda ronca. Eu perdi este update. Qual foi o teu momento mais vergonhoso de lag? Tipo, eu era puto, tinha 6 anos ou 7. Eu estava na sala. Estes são os Golden Ages do lag. Eu estava na sala e eu tipo, ei, preciso ir mijar. E eu vou dizer isto, vocês vão se cagar. Eu tinha uma lareira na sala. Tinhas o quê? Uma lareira. A mangueira é para apagar o fogo. Estilo bombeiro. Estilo bombeiro Sam.
E epá, eu não sei porquê, não me estava a pedir ir à casa de banho, sendo que a sala aqui, a casa de banho era tipo ir à banho. Eu só levantei-me e fui mijar à Oh mãe, o programa da televisão estava bom, mãe. Era grande programa. Estava lá Pokémon. Dava a dar um comboio de mais. O pior é que a minha mãe apanhou-me. Mãe, se viras isto, desculpa. Não sei se lembras. Eu nem sei o que aconteceu nessa altura. Não sei o que é que ela disse, o que é que eu disse. Mas eu mijei na lareira. tipo bem criança. Eu não faço a mínima. Eu não faço a mínima porque é que eu fui mijar. Se calhar tenho um fetiche por mijar bué, de forma bué livre. Sei lá. Onde é que esse gajo já veio? O paraíso do gajo é tipo mijar no meio do mato. Mijar no mar. A minha avó às vezes obrigava-me a mijar bué vezes no mar. Eu não E conseguia. elas querem passar essa cultura. Juro. As mulheres querem passar essa Eu cultura. não conseguia. Que é só sentar, ai, estou bem sentadinha a ver o mar. Não, mas é que eu E faço querem assim, não influenciar sai. as crianças. Ah, está quentinho aqui. As O crianças. Joãozinho senta o quentinho na água e está a Dona Maria ali sentada na água. Putz! Uma vez que eu estava de férias com o meu pai, putz, nós estávamos na praia a andar putz, e a velha vira e disse: anda, a água está quentinha. Isso aí. À nossa frente. Pior era se fosse da piscina. Mas também. Puta, acontece bem, de certeza. Da piscina? Piscinas públicas, de certeza, putz. Era o máximo de peido. Aquelas piscinas ali municipais, Sem dúvida. de certeza, putz. Mas eu no máximo peido-me e aviso a toda a gente. Eu digo mesmo, caguei, mano. Ainda faço para quase para as pessoas verem as bolhas. Eu sou assim. Saio tudo bem. E aí eu, vamos jogar à bola. Ricardo! Não consigo mandar o som de efeito. Tu és germofóbico. Não, puto, mas tipo, Não. Eu por acaso sou bem bom com as pessoas nisso. a cena penso, tipo, para mim o conceito, tipo, foda, eu não sei a palavra que eu devo usar, mas tipo, a ideia de visualizar, tipo, sei lá, não merda, mas tipo, a merda que está na água, tipo, pintada dentro de mim, pá, deixa-me baixo. Partículas de merda. Partículas de merda, mijos, alguma velha com aquela unha Antes de entrar partículas dentro de ti do que o padre, não é verdade? Yo! Um oferecimento de Os Fala Barato. Eu gosto bem de cenas de puto. Estávamos no leg. Leg, mais É a minha leg. zona de conforto. Puto. É. Estava com a minha mãe no supermercado, putz. E eu era estúpido. Eras? Sempre. Sou estúpido. És estúpido desde muito cedo. Sou estúpido desde muito cedo. Desde que me entendo por gente. E putz, tipo, eu não sei, eu era doido e tipo, do nada começava a fechar os olhos e andar no mercado sozinho. E tipo, e do nada comecei, mãe! E tipo, e agarrei uma caixa qualquer, estás a ver? E ela ficou tipo, bem assustada a olhar para mim. Então eu fiquei com medo e comecei a correr. Isto vai parecer um bocado velho e tem um bocado tipo de setora de português. Cenas assim, teatro e circo. Eu nunca fui a um circo, também nunca fui a teatro. Quer dizer, fui tipo uma ou duas vezes a teatro por interesse meu. Mas tipo, isso morreu bem e eu não sei. Mas eu próprio não vou ver essas cenas, estás a ver? Mas às vezes eu acho que nem, não vou por. Nem é por falta de interesse, é mais por preguiça, tipo de sair de casa. Quando foste ver os teatros, gostaste? A cena gostei, bué, Pronto. gostei bué. Também estamos numa zona que não é muito propícia. Imagina, Não é há pouco muito tempo- promovido aqui. Se tu queres ver um teatro, tens que te deslocar especificamente uns quilómetros e isso, claro que afeta um bocado a E aderência. teatros e cenas ao vivo, eu lembro de haver aqui na Marinha uma cena que era música para bebés, uma coisa assim, Isso ainda há. com um concerto para crianças, uma coisa assim, e eu sei lá, eu fiquei bem interessado nisso, de ver o que é que eles faziam. Não? Mas agora, Era- com esta idade? Não, Ficaste não é só interessado para em- bebés, imagina, tipo, as pessoas levam as crianças, estás a ver, não duvido que hajam lá hajam velhos que vão sozinhos. Há sempre velhos sozinhos. Mas isso não me desperta interesse. Porque é que desperta interesse? Não sei, descobri tipo, qual é que é a diferença entre a música para bebés, tocada num saxofone, e a música tocada num saxofone? Tipo, qual é que é a diferença? Melodias mais simples, mais repetitivas. Não, aqui teve mesmo de ser. Isto até caiu. Aqui teve mesmo de ser. João, fogo. Eu até vou fingir que tenho um tema escrito. Ai, João. Sim. O gajo pôs os óculos, abriu a pautazinha, abriu a. Como é que se chama?
a pautazinha da música. Partitura. Abriu a partiturazinha, depois apontou para a clave de sol. São a clave de sol e a clave de fá, que ele estava num pianinho. Estava ali com as duas claves. Ai, as melodias mais simples. As melodias mais simples. João. Vai ser o João. Melodia simples. Vai ser o João os episódios todos. Boeda simples. Fogo à produção. Então se calhar. Não sei. Sabes Ora qual é? bem, este episódio fica por aqui. Porquê? Passa-se que a gravação ficou muito longa e então o próximo episódio será a continuação deste. Ok? Estamos falados. Até à próxima. Muito obrigado. Até logo. Espera aí, já que eu estou aqui com o microfone. Epá, eu fui completamente aldrabado, ó pessoal. Tenho que ir dar hate àqueles dois. Como é que o meu tema era comida e o tema deles era lanche? Como é que o gajo pode dizer hambúrguer e eu não posso dizer frango? Não, desculpem lá. Como é que o João passou o tempo todo a dizer frutas e legumes e como é que é tudo lanche? Isso não é lanche. Mas o que é um lanche, pá? Eu fui completamente aldrabado, estou revoltado e por isso hate neles. Mas apoio neste podcast, ok? Vá, tchau. Espera aí que é.